Toki pari sama pari. E aí, pessoal? Tô aqui de volta com o Minecraft. Não me perguntem por que eu estou. Não liguem se eu tô assim. Tá, pessoal? Gente. Eita, pessoal, olha minha menção. Caraca. 14 vacas, 28 corridas e 13 cavalos. Nossa. Não vou nem fazer agora porque eu tô com preguiça. Tá, bota ele aqui e fecha. Que é de mim. Stop. We can't.
Take a number. I was lightning before the thunder. Thunder. Thunder.
my conscience while I was scheming.